Maria da Silva Andrade. Eu sou da comunidade quilombola Carrapato da Batinha, município de Bom Despacho. Estou presidente da Federação Quilombola do Estado de Minas Gerais e coordenadora executiva da CONAC, que é a Coordenação Nacional das Comunidades Negras Rurais Quilombola. Meu nome é Águida Marina Ferreira Moreira, sou historiadora de formação, atualmente sou mestranda em Educação pela Universidade do Estado de Minas Gerais e trabalho como prestadora de serviço atualmente através da ONG Centro de Documentação Eloy Ferreira da Silva, o CDF, e eu desenvolvo alguns trabalhos, desenvolvimento de projetos sociais em comunidades quilombolas. Então, de acordo com o apoio financeiro que a gente tem, a gente vai desenvolver um trabalho numa determinada linha e atualmente eu estou me dedicando mais à região do Médio de Quitinhonha com um projeto de turismo, desenvolvimento da atividade turística em comunidades quilombolas com foco na geração de renda. Meu nome completo é Conceir Damião Vieira, eu sou secretário de Meio Ambiente e de Agricultura. O trabalho que a gente vem focando dentro da pasta hoje é mais relacionado ao desenvolvimento do próprio município, na área ambiental, agropecuária e agrícola. Meu nome é Marcos Sebastião Veloso, eu sou técnico agrícola e tecnólogo em gestão ambiental. A minha função na EMATER é extensionista agropecuária e também hoje estou como presidente do Comitê de Bacia Hidrográfica do SF9, que é do Alto Médio São Francisco. Que nós temos aqui uma área, esse comitê tem uma área de jurisdição de 24 municípios, que da parte norte do estado de Minas Gerais. Meu nome é Cintia Barbosa João Almeida, bem-estar social da EMATER, trabalho no município de São Francisco. Bom, meu nome é João Naves de Mello, sou advogado, professor, presto assessoria jurídica à Secretaria do Meio Ambiente, sou presidente do CODEMA, secretário do CBH, SF9, e nas horas vagas exerço jornalismo. O meu nome é José dos Passos Pereira Barbosa, morador do quilombo Bom Jardim da Prata, à mais esquerda do Rio São Francisco, município de São Francisco, distrito de Santa Isabel de Minas. Sou atualmente presidente da Associação Quilombola Bom Jardim da Prata. Vai fazer seis anos que eu estou na comunidade. Eu chamo Altina Franco Cardoso. A minha idade, eu tenho 78 anos, tem 12 anos que eu moro aqui na beira do Rio de São Francisco e sou a presidente da comunidade há 4 anos. O meu nome é Armelino Antônio de Souza, moro no Lagedo há 8 anos. E na ilha eu vim para em 86, que eu moro na ilha, mas agora que eu vim para aqui, para o Lagedo mesmo, para o lado de cá do Lagedo, tem 8 anos. Fui presidente da... Nós afundamos a Associação Comunitária Ilha Cearense. Eu fiquei lá 4 anos. Aqui, eu assumi também a presidência aqui da Associação Comunitária de Lagedo. Fiquei depois os tempos e eu passei para Altina. Então, ela... Ingigiu que eu ficasse sendo vice-presidente dela. Inclusive, até hoje, eu sou o vice-presidente ainda. Meu nome é Marcelino Pereira da Silva. Nascido e criado aqui nessa região, no território quilombola, nesse território. E já tive de frente em várias associações, inclusive... Sou um dos fundadores do sindicato, do trabalhador rural. Atuei por uns 3 mandatos e participei da diretoria de associações comunitárias. Fui presidente do Quilombo, né? Fui presidente do Quilombo. Hoje eu estou sempre apoiando os movimentos, né, sociais. Sempre me preocupo muito com a parte social. Sempre eu sou muito apaixonado com a questão social. Tenho me envolvido bastante com a questão social. Faço,
sou católico, faço parte de, tem um movimento de igrejas também que eu participo, né?